Telespectadores Rádio na Televisão Timor-Leste, Exército na Insanul Resignem, finaliza o na curso e a gestão na administração e a Centro Treinamento Metinaro. Curso refere halau durante Fulanghat e a Centro Formação Treino Metinaro no Instituto Cira Rússia Assessor Portugal. Chefe de Estado-Maior FFDTL, Brigadeiro-Geral Calistro Santos Coliati Hateten, curso ne hanesa atividade ida Rússia Cooperação Técnica Militar e a projeto número 2 Tinang Rihungrua Ruanulo Racing Ida, onde ha sai conhecimento membro siranian e a área gestão no administração. Também ne, a formação nebe membro sira frequenta se desenvolve de Eclitang Instituição FFDTL e a futuro. Diretor Projeto 2 Cooperação Militar Portuguesa, Tenente Coronel João Pimenta, aprecia o formado Cira NB remata o curso Gestão na Administração, onde desenvolve Dia Clutan, Instituto FFDTL.